contaram que você reservou coisas muito especiais pra gente. São fotos e cartas e, claro, muita história para contar que ninguém nunca ouviu. A gente punha o lanche aqui em cima da mesa e ficava batendo papo. E uma vez o Ayrton comentou com meu pai que as pessoas já estavam começando a reconhecer muito ele na rua. E aí o meu pai, escutando aquilo, ele comentou, meu pai, a Milka, né? Comentou, falou, olha, rapaz, você tem muita... Isso te traz uma responsabilidade muito grande. Você está no exterior, né? Você tem a visibilidade do mundo inteiro. E você, por ser brasileiro, você está nos representando lá. E a nossa nação está muito sofrida. Nessa época dos anos 80, o desemprego era muito grande, a inflação era gigantesca, enfim, o país estava de ponta cabeça. E o Ayrton, escutando aquilo, comentou, o Beco, escutando aquilo, comentou, puxa, seu Amilcar, o senhor sabe que uma vez, no fim da corrida, veio um rapaz correndo na pista, tentando me entregar uma bandeira do Brasil. E me deu vontade de pegar, mas aí eu achei que aquilo podia, né, não sabia como agir com aquilo e tal. Aí o meu pai falou, por que você não pegou? Porque quando você pegar essa bandeira, você tá levando o Brasil inteiro com você. Entre todas as coisas erradas que acontecem na nossa terra, muita coisa boa passa despercebida. E eu procuro ser otimista. Primeira oportunidade que ele teve de alguém invadir a pista para entregar a bandeira, ele parou, não teve dúvida. Parou, pegou a bandeira e aí ele virou esse ídolo nacional que ele é até hoje. Porque ele levou o país todo com ele. Ele dividiu isso, ele mostrou orgulho de ser brasileiro. E o brasileiro estava com uma autoestima muito ruim. E essa imagem, né, ficou conhecida no mundo inteiro. É. Porque realmente virou uma grande marca do Ayrton. Toda vez que ele vencia uma corrida, ele segurava a bandeira do Brasil com muito orgulho e lá ia ele elevar, enaltecer e alegrar todos os brasileiros.